O Cilinho, pra quem não sabe, o Cilinho, ele descobriu aquele time de São Paulo, dos Menudos, ele que montou aquele time e gostava muito de trabalhar com garotos. E o Cilinho falava na época que já era muito difícil hoje controlar essa rapaziada nova por causa do celular, por causa de outras coisas. Você sabe por que a concentração saiu da Avenida Amazonas, onde o Célio ficou? Por quê? Porque é pertinho da Stop Girls, velho. Aí então, é isso que eu queria perguntar, só pra complementar. Assim, e ele dizia que na época dele, que esses caras, Miller, Silas, esses caras que ele trabalhou, os caras dormiam com a bola, literalmente. Ficavam o dia inteiro concentrados no Morumbi, como você morava lá. Ficava full time com a bola, dormindo com a bola. Hoje em dia, você trabalha como auxiliar do sub-20. Isso. Tá muito difícil até pra você dar uma dura no atleta, pedir, né? Porque hoje em dia, tudo parece que é meio um bullying, né? Você não pode falar, orientar, né? Orientar de uma outra maneira mais forte. Instruir, hoje em dia. Mudou demais, sério. O jogador de futebol hoje... É mais sensível. Deixa o futebol muito de lado. Isso. Ele é mais sensível, ele não se foca como vocês se focavam antes, que você dormia lá, vivia lá, sua vida era bola de futebol, né? Era tipo as mulheres do Tinder, dormia com a bola. É, dormia com as bolas. Com certeza, minhas mulheres, né? Houve uma evolução muito grande no futebol. E principalmente em termos de base, né, que eu tô trabalhando sub-20 já tem 7 anos, a gente vê a questão de contratual, né? Os meninos hoje já se ganham bem na base, né? Então, o trabalho tem que ser um pouco diferenciado nessa questão de tratamento com os meninos. Na minha época, não, era bem melhor de se administrar, a gente não tinha dinheiro nem para sair da toca, né? E não tinha condição. Sem dinheiro não tem mulher? Não tem. Não, tô tem brincando, jeito, hein, né? Feminista? Brincadeira. Então, a realidade era totalmente diferente da de hoje, né? Hoje os meninos têm uma situação financeira e até de algumas situações muito mais privilegiadas do que a nossa na época. A gente era super focado em questão de treinamento, de obedecer regras, né? Hoje a dificuldade... Como é que era o contato seus na época com o empresário? Bom, hoje os meninos, antes de entrar no time, eu já tenho empresário. Na verdade, eu fui ter empresário em 97, quando eu fui negociado do Cruzeiro pro Braga, né? Eram poucos empresários que tinham no Brasil e só os jogadores tops que tinham empresário. Hoje não, hoje o empresário tá lá levando o menino pro infantil. Até o Igor tem empresário aqui no programa. É, além